Só no canto, né? É, só no canto, aqui em cima também. Aí, os cantos estão se congelando. Chelena 9180, pouso para 0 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 3244, boa tarde, tá pronto? Boa tarde, pronto, tá 3244. 3244, faz a passagem do Oxané. Pois na conta final ali, mantendo essa direita, deslizando na 3244. Vamos lá, passagem do Oxané, a linha, mantendo essa 3244. Ajuda, valor, agora tá livre, vamos? Check, claro. Manual fly. Check. Minimum. Continue learning. Checker. Tá 3244, confirma, mantém a posição. Tá 3244, mantém a posição. Mantém a posição, 3244. 100. Corre muito, boa, 3104. Quantos milhas para estela? 30. 20. Retard. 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 Tem muito louco, confere? 10065, agora 4 milhas do estela. Spoilers. Agora meia 29, já pode passar no Cerro. Vocês ouviram reportar no Cerro? Manual Brakes. Juliette Bravo, Bravo. Papapapa, Juliette Bravo, Bravo, boa tarde, prossiga. Boa tarde, Cerro, procedente de Marte, destino é Serra Delta Hotel Vitor. Está no setor Eco, cruzamento Whisky, após ingressar a área de controle. Bravo, Bravo. Mantém o eco através de eco agora se usando. Eco aguardando, Bravo. Oceania 9180, total no posto 40. Espere a pista. Estamos no 219. 219, Oceania 9180. Na minha posição, do 8. Solo, São Paulo, boa tarde, Oceania 9180. Boa tarde, ingresso na linha e mantém o final da mesa. Ingresso na linha e mantém o final da mesa, Oceania 9180. Ingressar na Lima, aqui é o finalzinho dela. Solo São Paulo, boa tarde. Gol 1620, pushback, sonamento, posição 18. After. 1620, na 18, está livre para o táxi. Na 18, livre para o táxi, 1620. Será 9180, prosseguida via S-Tray até o andar da companhia. Fica dentro da nave que inicia o curso 18. Primeiro prossegue VX aí até o lugar da companhia, atento aeronave 18, chinado 9180. Agora flaps. Retract. Spoilers. Desire. View. Coming. Radar. Off. Adaptive windshield system. Off. Very comfortable. Seria da esquerda. Quem é que tá ali fazendo pushback? É o Gol. Não. Ah, pole.
grande objeto lento. Gol. Grande objeto lento. Paulo, boa tarde, é o Michael Tauris. Sofim? Michael Tauris, suspensão de reporte do 502 para o hangar 2, até aí. Sai daqui um pouquinho, tá? Tá, ok. E mantenha outra vez a posição 06 na Maia. Ali, Betita. Pessoal, dá um 090. Livre ali. Mantenha 06 aqui. Ativo 90. Paulo, muito boa tarde, 027 livrou ainda. Totalmente livre. 027, boa tarde. Tranquilo, hein? Livre. Em posição 11. Em Mike, 1-1-1, 027, livre. Relaxa, mano. Não, tá livre. Pode ir. Alô, Chileno 9180. Tá ouvindo? Chileno 9180, através da posição 23 para o corte de motor. Tem, Chileno 9180. Não sei se a gente. Aqui, seria bocado. Ah, vou aqui, ó. Baixo 9180, Vitor Filho.